Shalom, queridos, a paz do Senhor Jesus Cristo. God bless you all, friends, around the world. Greetings from Brazil. Here we are, invite everyone to receive Jesus Christ as your Lord and Savior. Say, Jesus, I repent from the sins that I committed and I surrender my life to you. I receive you, Jesus Christ, as my Lord and Savior. God gonna send to dwell in your heart the Holy Spirit and give you everlasting life, forgiveness, peace, joy. Oh, amazing is the God's love for you. Queridos e preciosos irmãos, estou aqui com a minha Bíblia aberta em Lucas capítulo 1, versículos 67 e 68. Zacarias, seu pai, cheio do Espírito Santo, profetizou dizendo: Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, que visitou e redimiu seu povo e nos suscitou plena e poderosa salvação. Nada pode impedir o Senhor Jesus Cristo de concluir, concretizar, consumar na sua soberania, na sua decisão invencível. Ele teve uma firme decisão de ir para Jerusalém e morrer por nós. E lá na cruz ele levou todas as enfermidades, tudo que tenta nos tirar da paz, levou o pecado, o castigo do pecado, os efeitos da queda. Queridos, nada pode impedir Jesus de nos salvar e derramar sobre nós plena e poderosa salvação. Nada pode impedir o Senhor Jesus Cristo de consumar, concluir a salvação. Lá na cruz ele nos salvou, nos curou, nos libertou, nos santificou, nos restaurou, levou cativo o cativeiro e derramou dons aos homens. Assim como Jesus foi onipotente, invencível, perfeito para nos salvar, assim como Jesus levou as enfermidades e tudo que tenta nos tirar a paz, assim como Jesus realmente nos salvou das dívidas, das doenças, da depressão, do pecado, dos efeitos da queda, assim, o Espírito Santo que veio habitar em nós é competente para nos ajudar a manifestar no visível os efeitos do Calvário. Tão certo como Jesus nos curou e nada pôde impedi-lo, o Espírito Santo também ninguém poderá impedi-lo. Isaías 43:13 diz: operando o Senhor, quem impedirá? Nada poderá impedir o Espírito Santo de nos ensinar e está nos treinando, nos conduzindo de glória em glória, de fé em fé. Nada poderá impedir o Espírito Santo de nos tornar o que Jesus Cristo nos fez na cruz do Calvário. Pessoas que vencem o pecado, os efeitos do pecado, os efeitos da queda. Tão certo como Jesus derramou sobre nós o seu Espírito de santificação, de saúde, de provisão, tão certo é que esses rios fluem do nosso ventre, da nossa voz, em atos proféticos. Tão certo como Cristo nos curou, o Espírito Santo confirma a nossa oração de cura. Tão certo como o castigo que estava tentando nos tirar a paz. É. Tudo aquilo que tenta nos tirar a paz, seja emocional, sexual, financeiro, familiar, não importa. Jesus quebrou toda a obra das trevas. Ele nos libertou, o laço quebrou e nós ficamos livres. Tão certo, amados, como Jesus derramou sobre nós uma abundante redenção, uma obra consumada e perfeita, assim também o Espírito Santo é competente, onipotente, para nos ajudar a manifestar, a trazer substância no visível, para que esta cura, que é um fato espiritual, se torne fato visível no corpo dos irmãos, que a possibilidade seja um fato visível, a paz, a vida sobre o pecado, a carne, o mundanismo, entende? Então, tão certo como Cristo nos salvou, o Espírito Santo é poderoso para manifestar os efeitos dessa salvação. E eu quero orar com vocês. Deus abençoe Bruno, Deus abençoe Teresa Schneider. E eu quero orar agora por você que está aqui ao vivo ou vai ouvir no gravado. Quero orar com muita fé, com muito amor. Quero orar e creio que Deus está aqui para confirmar. Quem nos ungiu foi Ele, quem nos enviou foi Ele. Quem nos confirma é Ele. Por isso não somos mentirosos.
Se ele disse curar enfermos, não somos mentirosos quando oramos pelos enfermos. Quem nos impede de ser mentirosos é a confirmação do Espírito. Quem nos impede de fracassar é aquele que nos fez mais que vencedores e nos guia em triunfo sempre. Sem Jesus, não poderíamos. Mas por sua presença, tudo nós podemos naquele que nos fortalece. Portanto, queridos e preciosos irmãos, nós vamos fazer aquilo para o qual fomos ungidos. E essa unção é onipotente. Por isso, não temas. Deus nos ungiu e nos capacitou a ajudar vocês como canal. Porque ele é a fonte. E não é uma fonte seca, vazia. É uma fonte que não falha. Certamente a fonte da cura divina, da provisão, da salvação, da consolação, da edificação. E neste momento profético, vamos agora unir a nossa fé. Eu quero unir a minha fé com a sua. Mateus 18, 18 e 19. Diz que dois de vocês concordar será feito pelo Pai que está no céu. Eu quero concordar com você. Que a boa, perfeita e agradável vontade de Deus possa ser manifesta no seu corpo, na sua alma, na sua família, nas suas finanças, em todas as áreas, no seu ministério, na sua comunhão com Deus e com pessoas. Por isso, queridos, é maravilhoso orar, porque a oração é um canal através do qual Deus deseja tanto operar. Deus está mais interessado em te curar, te libertar, te prosperar, te santificar do que você mesmo. Foi ideia dele. Deus enviou Jesus e agora enviou o Espírito. E através do Espírito enviou a igreja cheia do Espírito para orar com fé. E neste momento eu vou orar agora, tá bom? Neste momento, chuvas de bênçãos sobre a sua vida. Aquilo que é trevas terá que sair, porque a luz do Senhor está brilhando. Temos autoridade e sabemos disto. Temos a presença do Senhor. E o que nós temos, nós vamos liberar agora. Prepare-se para sentir o impacto da glória do Senhor sobre a sua vida. Prepare-se agora para ser cheio do Espírito, dons, graça, unção. Prepare-se para que essa dor deixe o seu corpo, essa infecção, caroços, tumores, toda obra de Satanás vai sair agora. Porque fomos ungidos para fazer as mesmas obras e maiores. Quem nos confirma é o Espírito Santo. Quem nos impede de fracassar é o Espírito Santo. Tão certo como Jesus levou as enfermidades na cruz, o Espírito Santo está aqui para confirmar no visível, para que o Senhor seja glorificado. Pai querido, neste momento, em nome do Senhor Jesus, nos movemos na fé do Filho de Deus, debaixo do sangue de Jesus, com o coração agradecido, nós profetizamos vida no seu arraial. Falamos, haja luz. Aonde houver trevas, haja luz. Aonde houver doença, dizemos, haja saúde. Aonde houver falta, haja 12 cestos cheios sobrando. Aonde houver depressão, dizemos, haja alegria, haja paz. É o fim dessa dor, dessa infecção, desse atrapalho. Cadeias, correntes e grilhões saem em nome de Jesus. Profetizamos sobre este lar, essa família, essa empresa. E sabemos que o Senhor confirma, Pai. Quem nos impede de fracassar é a Tua confirmação. Confiamos em Ti 100%. A sua confirmação faz com que a vitória de Jesus se torne fruto visível. Nós somos aqueles que manifestamos a sua glória, a sua grandeza. E todos aqueles que ouvirem no gravado recebem essa mesma unção. Mateus 18, 18 e 19. Eu concordo, Pai. Que essa pessoa seja agora visitada pela tua vontade. E tudo que é de Satanás sai agora. Se havia brechas, cadeias, correntes, Pai, teu sangue fecha agora. Em nome de Jesus. Ordenamos que toda a força da escuridão saia e que a luz da bênção, da prosperidade, da saúde, da alegria, da unção, da vitória sobre o pecado, o vício, a depressão, a vitória sobre a carne e o mundo do diabo, a sabedoria para viver e andar em santidade, vestes brancas e azeite transbordando, uma noiva cheia do Espírito Santo. Assim é em nome de Jesus. Deus te abençoe e obrigado por orar comigo. Obrigado porque estamos crescendo dia a dia juntos. Jesus está sendo glorificado. Deus te abençoe.